diga ao presidente dele que Rio Preto lhe agrada. Rio Preto está profundamente agradecida porque os compromissos que ele assumiu com o São José do Rio Preto estão sendo honrados e cumpridos. Esta obra e a BR-153, eu sei que você e a Gisele vão ficar amanhã a Luísa na cidade, revendo amigos, parentes. Dê uma passadinha pela BR-153, ali da SP até o Shopping Iguatemi. Vocês vão ver o que está acontecendo, vocês vão poder testemunhar. E espero que até o final do ano nós possamos inaugurar 4 viadutos já nesse trajeto. E se nós, e vamos ter recursos do orçamento para o ano que vem, para que possamos concluir esta obra reivindicada há tantos anos e que foi palco de muitas vítimas fatais e com sequelas para o resto da vida. Então, são obras importantes. A BR-153 e a ampliação da estação de tratamento de esgoto do Rio Grande do Sul.